Ia fulang kotu ke Reino Unido desi de aplika visto ba Timoruan nebe atu hala obvia zemba na saune. Tu il informasaun nebe ia Reino Unido foti desi zaung idane tamba ema estranzeiru balung uza pasaporte timorense no sai suspeitu ba krimi balung durante ia Reino Unido. Ma be visi ministra ba asunto ASEAN ladau ke informasaun kona ba asunto idane. Direito toma para tu decidir minha regra migratória e fome. E de nem o que acontece, e a Reino Unido, e também o país irmão, o país que desde sempre apoio Ita, e aí também o processo de construção do Estado, e agradece para Larandia, para ver que o país nasce, e nem mais nesse membro permanente do Conselho de Segurança, né? Sempre apoio Ita. Né? Lei de imigração, cada país né? Muda, depende da necessidade de ver que será ré. Agora, no caso de Inglaterra, né, quando alguém introduz lei fomba, retam visto de lá para o país Lima, inclui Timor-Leste, antes da viagem. Né, apelo, mas né, antes da viagem, para a regra fomba, né, e tenta, né, para ver obedecer. Lá hoje está cada lá para Timor, para visitar a Inglaterra, não, mas tem que ir visto, mas depois a viagem. Ba. Ia fulan zuilu tina ne governo Reino Unido fosai informasaun li husi komunikado imprensa hateten. Timoroan precisa ia visto Reino Unido nian bainhira atu via zembana saun refere. Reino Unido aplika regra idane atu evita entra ilegal nebe desconfia pratika husi Timoroan balun. Selina Lopez, Agustino da Costa, Ziemen.